que não tem noite no ar. Tem o centro e a vontade, tem.
Critters. Então, galerinha, vim trazer pra vocês aqui esse top 10 solos do César Mota, né? Que foi o guitarrista do Catedral, que infelizmente faleceu em 2003. Esse vídeo aqui, com certeza, foi um dos vídeos que foi mais pedido e sugerido pela galerinha, né? Desde os primeiros vídeos aqui do canal, né? A galerinha já vinha colocando nos comentários, né? Faz um vídeo com top 10 solos do César Mota, né? Então tamo aqui, né? Pra sofrer mais um cadinho, né? E você que curtiu, não esqueça de deixar seu like, very crazy aí. Se você não é inscrito no canal, você curte essa vibe, né, de solos de guitarristas, né? Aqui já tem diversos vídeos de diversos guitarristas, né? Que Cloreiro, Juninho Afran, Edu Danui, Leonel Valdez, Theo Dornelas. E não vai parar não, e agora acrescentando aí com o César Mota, né? Também tem o Sérgio Knust que eu fiz. Então se inscreva pra você ficar ligadão no canal, hein? E você que curtiu os solos e quer aprendê-los, né? Você quer adquirir as tablaturas e os Guitar Pro, você também quer adquirir as backing tracks, né? Essas backing tracks aí que eu produzi para esse top 10. É o seguinte, se você adquirir a backing track de algum desses solos, que é R$20, você vai ganhar a tablatura e o Guitar Pro desse solo. E se acaso você quiser adquirir o pacote, né, com as 10 backing tracks para você ganhar as 10 tablaturas e os 10 Guitar Pro, aí eu faço um valor mais very crazy aí pra você. Então se você quiser, basta você me chamar aqui, beleza? É nóis, tamo junto.